Francisco Macedo te pergunta assim, o MM, por que do pontapé do JH, do Jorge Henrique, ainda magoado com ele, você jamais falou com ele depois desse lance, Marcelo? Cara, eu machuquei, ele ficou muito, muito chateado, né, no dia ali, chorou tudo. Mas ali no dia a dia eu sentia que ele não vinha assim, né? E aí, como é que você tá, né? Pô, muito tempo. Eu não gosto muito de ficar levando isso. Agora no treino, né, eu acho que foi uma atitude que não precisava, né? Eu acho que era o momento dele de nervosismo, né? Talvez eu tava treinando a equipe reserva contra titular para jogar contra o Santos na Copa do Brasil, talvez acho talvez, né? Eles por estar na equipe reserva, por querer jogar. E assim, eu treino como eu jogo, eu treino sério, chego firme, nunca machuquei ninguém, pode ir aí, pode qualquer time aí, ficou uma semana por causa do Marcelo Matos no departamento médico? Não. Então eu treino firme, eu gosto que chega firme também, né? Mas como que foi, né? Não foi legal, né? Mas tudo bem, já passou. Eu tô aí com meus 5, 6, 7 jogos aí em sequência aí, né? Tomei um cartãozinho amarelo agora, terceiro, aí tô fora dessa primeira, essa outra partida, né? Primeira partida fora por cartão. Mas estou muito feliz.